Diego, o que vai rolar dia 11 de setembro, Diego? Vai rolar o Torture Squad com... Que é isso aí, mano? Que é isso aí? O que foi, mano? Que é? Vai rolar o som dia 11 de setembro, caralho. Quando? 11 de setembro. Terrorismo? Não, mano. Som aqui. Mostra aí, Diego. Vai ter violência? Sim. Esse som aqui, ó. Terrorismo? Você vai colar? É som violento? Sim, pô. Vai ter violência? Sim. Vai colar ou não? Eu vou lá nessa porra. Aê! Caralho.